Olá, meus amigos, tudo bem? Aqui é o Gerson das Plantas. Gente, olha aqui que coisa linda. Isso aqui é a caça vermelha. Olha o cacho dessa caça aqui, gente, ó. Aí eu vou ter amarela. Amarela eu já tenho. Eu tenho amarela e tenho. E logo em breve eu vou ter dessa daqui. Vai demorar uns 2 meses, mas nós vamos ter essa espécie aqui, ó. Tá vendo, ó? Olha que coisa mais linda, gente. Essa folhagem aqui, ó. Tá vendo, ó? E ela vai carregar. Ela vai carregar muitíssimo. Vai ter bastante semente dessa espécie aqui, tá vendo, ó? A nossa querida Cássia, linda, maravilhosa Cássia, cor de rosa, lindíssima, tá bom? Muitas vezes conhece por outro nome. Uma árvore grande, mas muito bonita. Tá vendo? Então tá aí. Mais uma linda planta descoberta que a natureza nos traz para nós alegrar nossos olhos. Tá bom? Então tem um forte abraço. Espero que você tenha gostado do vídeo, conhecendo mais uma coleção de planta feita pelo nosso Pai Celestial, a natureza. Um forte abraço e que Deus abençoe.